Okay, now we're in, where are we? Inverness, Scotland. It's like it doesn't look okay. It's okay. Yeah, I wanted to film the one-man band. Right? And then he stops playing. The bang on the boogie band. A gente pode descer aqui. É, pra descer aqui. Seria legal uma foto aqui com essas plantas. A gente vai tirar depois. Flores. Parece com uma, aquela Miss Street lá em Vasco, que tem essas flores. É bonito, né? Station. Olha que cachorro gorda, mãe. Meu Deus, isso é lindo demais. Muito safada essa menina. Oh. Ei, papinha. É, a gente pode ir aqui no shopping depois. Pera aí. Olha, a rodoviária fica pra lá. Ah, é pra lá? Eu tô vendo ela pra lá. Tá. Dois. Você vai agora? Olha, como se chama esse negócio aí, o unicórnio. É. Estou filmando. São de pedra. Parede. É. De pedra. Hã? De pedra. É aqui, né? Não, aqui é o... Mailbox, etc. Mailboxes, etc. É um loja dos Estados Unidos. Aham. É. É engraçado, etc, etc. Que fazem tudo lá. Você pode ter um caixa postal lá. Ah, você pode mandar coisa de lá. É igual o correio. Que é coisa de roupa usada. É, mas é... Pera aí. É bem...